Vamos começar com uma verdade difícil de engolir. Nem tudo o que você chama de amor é amor. Às vezes é medo. Medo de ficar só. Medo de perder. Medo de não ser escolhido. Medo de encarar o silêncio que vem quando ninguém mais está por perto. E por medo, você aceita migalhas. Você se diminui. Você se esconde atrás de gestos que parecem afeto, mas são só tentativas desesperadas de não desaparecer da vida de alguém. Já reparou como a gente confunde apego com amor? Carência com conexão? Insistência com lealdade? Parece amor porque dói, porque é intenso, porque consome. Mas amor de verdade não é uma chama que queima até virar cinza. É uma luz que ilumina, que aquece, mas não destrói. Você já amou alguém tanto que esqueceu de si mesmo? Já defendeu o outro quando devia ter defendido a própria paz? Já ficou quando tudo dentro de você gritava para ir embora? Então, talvez o que você viveu não tenha sido amor. Tenha sido medo. Medo de ser esquecido, de ser substituído, de não ser suficiente. Porque o medo disfarçado de amor é um dos maiores auto-enganos da alma. Ele usa a máscara do cuidado, mas é controle. Ele finge que é presença, mas é dependência. Ele parece entrega, mas é fuga. Fuga de encarar o vazio que existe quando o outro vai embora. O medo faz você acreditar que o amor é sinônimo de dor, que amar é aguentar, é suportar, é sempre ceder. Mas não é. Amor não precisa ser um campo de batalha para provar que é real. O amor verdadeiro é calmo. Não porque é fraco, mas porque é maduro. É aquele que entende que o outro é livre, que entende que estar junto é escolha, não obrigação. Só que para isso, você precisa encarar uma das verdades mais duras. Às vezes, o amor que você quer dar ao outro é o amor que você está implorando para receber. E enquanto você não se der esse amor, vai continuar chamando de amor o que na verdade é medo. Pense nas vezes em que você insistiu em alguém que já havia partido por dentro. A pessoa estava ali fisicamente, mas emocionalmente já tinha ido embora há muito tempo. Mesmo assim, você ficou, tentando reconstruir o que não existia mais. Dizia a si mesmo, eu amo demais para desistir. Mas no fundo, era medo de recomeçar. Medo de se encarar sozinha. O amor não te prende. O medo, sim. O amor liberta, o medo sufoca. O amor é escolha, o medo é prisão. Quando você ama com medo, não está realmente amando o outro, está tentando se salvar através dele. E essa é a parte mais cruel. O medo disfarçado de amor faz você perder a si mesmo. Você começa a se adaptar, a mudar o jeito de falar, de se vestir, de pensar, tudo para caber no espaço que o outro permite. E quando percebe, já não sabe mais quem é sem ele. Porque o medo não quer parceria, quer garantia, quer controle, quer ter certeza de que o outro vai ficar. Mas o amor verdadeiro não sobrevive de garantias. Ele vive de liberdade. E liberdade assusta. Porque quando você ama de verdade, não há como controlar o resultado. Você só pode sentir, se doar e deixar fluir. E o medo odeia isso. Quantas vezes você confundiu ciúme com amor? Quantas vezes pensou que cuidar do outro era controlá-lo? Que querer saber de tudo era sinal de carinho? Que se importar era não deixá-lo respirar? O medo disfarçado de amor é possessivo. Ele quer presença constante, respostas rápidas, promessas eternas. Ele quer segurança no impossível, porque o medo não suporta o imprevisto. O amor suporta. O amor não exige que o outro prove o tempo todo o que sente. Ele confia. E confiança é o maior ato de coragem que existe. Às vezes, o medo se disfarça de zelo. Você diz que quer o melhor para a pessoa, mas no fundo quer que ela faça o que te deixa confortável. Você chama de cuidado, mas é medo de perdê-la para um caminho onde você não cabe. Você chama de amor, mas é apego. E o apego é a versão ansiosa do medo. Ele quer possuir o que não pode ser possuído, quer fixar o que é impermanente, quer segurar o tempo quando a vida inteira é feita de soltar.
O amor verdadeiro não tem medo de ir embora, porque sabe que mesmo à distância, o que é real permanece. Tem gente que confunde amor com dependência emocional. Aquela necessidade quase física de estar perto, de ser validado o tempo todo, de sentir que é indispensável. Mas amor não é precisar, é escolher. E quando o amor vira necessidade, ele deixa de ser amor e vira vício. E vício é medo. Medo de não se bastar, medo de se perder, medo de encarar o espelho e ver o próprio vazio. O amor que nasce do medo exige o outro para se sentir inteiro. O amor verdadeiro compartilha a inteireza. Ele não suga, ele soma. E é curioso como o medo pode imitar um amor tão bem. Ele aprende os gestos, as palavras, as promessas. Ele diz, eu te amo, mas quer controle. Ele oferece flores, mas quer gratidão eterna. Ele promete ficar, mas exige obediência. E você, sem perceber, vai aceitando tudo isso porque tem medo de ficar sozinho, medo de ser rejeitado, medo de não ser amado de novo. Só que toda vez que você aceita menos do que merece, você ensina o outro como te tratar. E o medo adora isso, porque quanto mais você se diminui, mais ele cresce. O medo disfarçado de amor também é aquele que te faz salvar o outro o tempo todo. Você acha bonito ser o herói, o salvador, o que aguenta tudo, mas não percebe que, no fundo, é medo de perder o papel que te dá sentido. Você se acostumou a ser necessário e tem medo do dia em que o outro vai aprender a andar sozinho. E sabe o que acontece quando isso acontece? Você se sente inútil, porque não construiu uma relação de amor, construiu uma relação de dependência mútua. E o amor não prende, ele ensina a voar, mesmo que isso signifique te deixar para trás. Tem também o medo de mostrar quem você é de verdade, então você cria uma versão editada de si mesmo. Aquela que o outro vai gostar, aquela que nunca discorda, que nunca exige, que nunca se impõe. Você acha que está sendo amoroso, mas não está, só tentando evitar rejeição. Está trocando autenticidade por aceitação. Mas o amor não floresce na mentira. Ele precisa da verdade, mesmo quando dói. Porque o amor verdadeiro não te pede para ser menos, ele te convida a ser inteiro. E quando você começa a viver com medo de perder, você começa a se perder tentando manter. Você se torna vigilante, ansioso, desconfiado. Cada mensagem que demora, cada gesto diferente vira uma ameaça. E a mente, viciada em controle, cria 1000 histórias para justificar o que sente. E aí você chama de amor, mas está só tentando sobreviver ao caos que o medo cria dentro de você. Porque amar é vulnerável, mas o medo quer armadura. Amar é confiar, mas o medo quer provas. Amar é deixar o outro livre, mas o medo quer prender. Há quem passe a vida inteira trocando medo por amor e chamando isso de destino. Vive repetindo os mesmos ciclos, amando os mesmos tipos, caindo nas mesmas dores. Porque enquanto você não aprende a amar a si mesmo, o amor dos outros vai ser sempre um espelho do seu medo. Quando você se aceita, o medo perde força. Quando você se escolhe, o amor se torna leve. O verdadeiro amor não é o que te prende, é o que te liberta do medo de ficar só. E só quem se encontra de verdade pode amar sem se perder. Talvez agora, nesse momento, exista alguém que você chama de amor, mas que te causa mais ansiedade do que paz. Alguém que te deixa sempre com a sensação de estar devendo algo, de precisar provar o tempo todo que é digno de ficar. E você diz a si mesmo que é amor, porque o amor é difícil, porque o amor exige sacrifícios. Mas será mesmo? Ou será só medo de admitir que você está presa em algo que já acabou? O amor não te faz duvidar de si. O amor não te pede para ser menos. O amor não te diminui. Se algo precisa ser constantemente explicado, justificado, defendido, talvez nunca tenha sido amor. E quando você finalmente percebe isso, dói. Dói como se arrancassem algo de dentro. Mas é só o medo sendo expulso. É o corpo e a alma se desintoxicando de uma emoção que se disfarçava de amor há tempo demais. Depois vem o vazio. E o vazio assusta. Mas o vazio é liberdade disfarçada. É o espaço que o verdadeiro amor precisa para florescer. Você não precisa correr para preencher o silêncio. Deixe o silêncio te ensinar. É no silêncio que você se reencontra. É nele que você entende que amar não é segurar, é permitir. O medo faz você implorar para ficar.
O amor te ensina a ir embora com paz. O medo exige reciprocidade imediata. O amor confia no tempo. O medo quer resposta. O amor quer verdade. O medo precisa de controle. O amor precisa de entrega. E se hoje você sente que está vivendo algo que dói mais do que cura, talvez seja a hora de perguntar: isso é amor ou medo? Porque o medo grita, o amor sussurra. O medo cobra, o amor compreende. O medo pesa, o amor liberta. E quando o amor chega de verdade, você sente, não há dúvida. Ele não te tira o sono, ele te acalma. Ele não te deixa em alerta, ele te faz descansar. Ele não te enche de perguntas, ele te dá respostas silenciosas. O amor verdadeiro é leve porque nasce em quem já se escolheu. Porque quando você se ama, o medo perde o disfarce. Você passa a enxergar com clareza o que antes chamava de amor e percebe: amor nunca foi aquilo que te feriu, foi o que te curou depois. Talvez esse seja o momento de olhar para dentro e reconhecer onde o medo ainda se disfarça. Em quais relações? Em quais lembranças? Em quais hábitos? Não para se culpar, mas para se libertar. Porque o amor começa no instante em que o medo deixa de comandar suas escolhas. E se tem algo que o tempo ensina, é que o amor não precisa ser barulhento para ser real. Às vezes ele se manifesta no simples ato de soltar o que não é mais seu. No silêncio que vem depois de uma despedida sincera. No alívio que vem quando você entende que não precisa ser amado por todos para estar em paz com quem é. E se esse vídeo te fez pensar em alguém, talvez seja um sinal. Não para culpar essa pessoa, mas para se perguntar: o que em mim ainda confunde amor com medo? O que em mim ainda aceita o peso do que não me pertence mais? Às vezes, o primeiro passo para encontrar o amor verdadeiro é admitir que você nunca se amou direito. E tudo bem, porque amar também é aprender. E aprender leva tempo, leva coragem, leva silêncio. O medo vai tentar voltar, vai tentar te convencer de que o amor é sofrimento, de que é melhor se prender a algo do que ficar só. Mas respira, olha para dentro. Lembra que o amor verdadeiro começa em você. O resto é reflexo. Se esse vídeo te tocou de alguma forma, deixe um comentário contando o que você aprendeu sobre o amor e o medo. Isso ajuda outras pessoas a refletirem também. E se quiser continuar caminhando comigo nessa jornada de autoconhecimento, se inscreva e deixe o like. Não pelo algoritmo, mas para que mais gente encontre essa mensagem no momento certo. Porque no fim, o amor que a gente espalha é o mesmo que a gente recebe. E o mundo anda precisando de mais amor e menos medo.